I've been trying to do it right. I've been living a lonely life. I've been sleeping here instead. I've been sleeping in my bed. Sleeping in my bed. So show me family, all the blood that I will bleed. I don't know where I belong. I don't know where I went wrong, but I can write a song. I belong with you, you belong with me, you're my sweetheart. I belong with you, you belong with me, you're my sweetheart. Então sua mãe tá parecendo uma princesa. Meu Deus, mas ela nem colocou a roupa. Na hora que você vê ela de roupa, então ela vai estar uma rainha. Não. Não? Rainha. A bailarina. Tá nervosa? Ah, não precisa. Agora que você vai ficar nervosa? Espera entrar, chegar ali na porta da igreja. The day we met, frozen, I held my breath. Right from the start, I knew that I'd found a home for my heart. Beats fast, colors and promises. How to be brave, how can I love? Sorriso. Chegou o seu dia, essa hora. Finalmente. All of my doubt suddenly goes away somehow. A Lari ajuda o cabelo dela pra cima. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. Time stands still, beauty and all she is. I will be brave, I will not let anything take away what's standing in front of me. Every breath, every hour has come to this. One step closer. Eu tentei no tapete. Ai, meu Deus, calma, Bernardo. Olha o que ele fala. Ele já me deixa mais nervoso. You for 1,000 years. I love you for 1,000
playing and plays the Lord, but you don't really care for music, do you? It's all like this, they fought, they fear, the manifold, major league, the band for kings, composing hallelujah, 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 your faith is strong, but I need it proof. Your soul had made you on the roof. Her beauty in the moonlight overthrew you. She died to a chicken chair. She broke and drawn and she cut your hand, and from your lips she drove us hallelujah, hallelujah, Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja convosco. Para a celebração deste casamento, meus irmãos e minhas irmãs, felizes aqui nos reunimos na casa do Senhor, no dia em que estes nossos amigos, Danilo e Verônica, resolveram estabelecer o seu novo lar. Para eles, este momento é de suma importância. Por isso, vamos acompanhá-los com a nossa amizade e nossa oração fraterna. Unidos a eles, ouviremos atentamente a palavra que hoje Deus nos dirige e depois, juntamente com a Santa Igreja, por meio de Jesus Cristo, nosso Senhor, vamos pedir a Deus Pai que acolha, abençoe e mantenha sempre unidos estes noivos, seus servos e nossos irmãos. Ó Deus, que desde o princípio santificastes misteriosamente a união conjugal para prefigurar no casamento o mistério do Cristo e da Igreja, dai a Danilo e Verônica realizar em sua vida este grande sacramento. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Podemos sentar, menos os noivos, hoje eles têm tempo para pensar ainda antes dos mais importantes momentos, pensar, como se fala na escola, melhor pensar ficando em pé. Então, esse tempo para que eles
ainda precisa pouquinho ficar em pé, ouvindo a palavra, e depois vamos juntamente celebrar, junto com eles, o sacramento do matrimônio. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, aspirai aos dons mais elevados. Eu vou ainda mostrar-vos um caminho incomparavelmente superior. Se eu falasse todas as línguas, as dos homens e as dos anjos, mas não tivesse caridade, eu seria como um bronze que soa ou um símbolo que retine. Se eu tivesse o dom da profecia, se eu tivesse e conhecesse todos os mistérios e toda a ciência, se eu tivesse toda a fé a ponto de transportar montanhas, mas se não tivesse caridade, eu não seria nada. Se eu gastasse todos os meus bens para sustento dos pobres, se entregasse o meu corpo às chamas, mas não tivesse caridade, isso de nada me serviria. A caridade é paciente, é benigna, não é invejosa, não é vaidosa, não se ensoberbece, não faz nada de inconveniente, não é interesseira, não se encoleriza, não guarda rancor, não se alegra com a iniquidade, mas se regozija com a verdade. Suporta tudo, crê tudo, espera tudo, desculpa tudo. A caridade não acabará nunca. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Louvem todos o nome do Senhor, todos. Louvem todos o nome do Senhor. Louvai o Senhor Deus nos altos céus, louvai-o no excelso firmamento. Louvai-o, anjos seus, todos louvai-o. Louvai-o, legiões celestes. Louvem todos o nome do Senhor. Louvai o sol e a lua, e bendizei-o. Louvai-o, vós estrelas reluzentes. Louvai os céus dos céus, e bendizei-o. E vós, águas que estais por sobre os céus, louvem todos o nome do Senhor. Reis da terra, povos todos, bendizei-o. E vós, príncipe, e todos os juízes, e vós jovens, e vós moças e rapazes, anciãos e criancinhas, bendizei-o. Louvai o nome do Senhor, louvem todos os santos. A majestade e esplendor de sua glória ultrapassa uma grandeza o céu e a terra. Ele exaltou seu povo eleito em poderio. Ele é o motivo de louvor para os seus santos. Louvem todos o nome do Senhor. De pé para a aclamação ao Evangelho. Aleluia, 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 aleluia. Quando estamos unidos
estás entre nós e nos falará da tua vida. Este nosso mundo sentido terá se tua palavra renovar. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Naquele tempo disse Jesus a seus discípulos: nem todo aquele que me diz Senhor, Senhor, entra no reino dos céus, mas o que põe em prática a vontade do meu Pai, que está nos céus. Portanto, quem ouve estas minhas palavras e as põe em prática é como um homem prudente que construiu sua casa sobre a rocha. Caiu a chuva, vieram as enchentes, os ventos deram contra a casa, mas a casa não caiu, porque estava construída sobre a rocha. Por outro lado, que ouve estas minhas palavras e não as põe em prática é como um homem sem juízo, quem construiu sua casa sobre a areia. Caiu a chuva, vieram as enchentes, os ventos sopraram e deram contra a casa, e a casa caiu, e sua ruína foi completa. Quando Jesus acabou de dizer estas palavras, as multidões ficaram admirados com seu ensinamento. De fato, ele as ensinava com que tem autoridade e não como os mestres da lei. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Podemos ainda um pouquinho sentar. Hoje vocês vão ter que ficar bem lembrando da escola quando vocês fazerão bagunça. Então, bom lembrar esses momentos. Caríssimos irmãos e irmãs, caro Danilo e Verônica, as leituras que vocês ouviram hoje durante a liturgia da palavra são a que a igreja deixa-nos possibilidade de escolher durante o sacramento do matrimônio, quando nós celebramos esse maravilhoso momento que os dois seres humanos convidam a Deus para ficar presente na vida deles. Eu principalmente gosto dessas duas leituras porque elas têm um sentido maravilhoso. O primeiro, que o São Paulo nos sempre ensina a amar uns aos outros. E o hino à caridade que o São Paulo escreveu para nós na carta aos Coríntios, eu acho que é o melhor hino à caridade que nós precisamos ouvir sempre na nossa vida. A caridade é paciente, benigna, não procura maldade, sempre perdoa. Eu acho que no início do casamento, bom ouvir essas palavras para ver o que pode se acontecer na nossa vida. Que nós precisamos ter paciência, que nós precisamos ter paz no coração, não guardar rancor, sempre ser alegre e não procurar maldade uns com os outros. Eu acho que esse é o primeiro desejo que nós todos devemos passar para vocês no dia de casamento, que vocês resolveram com longa caminhada, né?
com 3 vezes. Padre desmarcou o casamento 3 vezes. Verônica desmarcou o casamento. Então, foi as coisas que foi difícil a conciliar, né? Mas, finalmente, deu certo. Mas esse momento que é bom ouvir, porque a caridade, ou pode trocar o nome, o amor, é fundamento da nossa vida. E que vocês, na verdade, essa prova de amor, vocês vão dar por todos os momentos da sua vida. Até 80, pode ser até mais, 90 anos da vida de vocês, quando vocês vão ficar juntos. E a segunda coisa que, segundo desejo, é do Evangelho, que é construir a vida sobre a rocha verdadeira, que é Jesus Cristo. Muitas vezes nós preocupamos por muitas coisas, construir tantas coisas durante a nossa caminhada, mas esquecemos construir nos princípios, nos fundamentos que não caem. Mesma coisa que essa casa que foi construída sobre a rocha. Não caiu, porque ela tinha fundamento. Tinha fundamento bem forte. Quando a gente constrói na areia, infelizmente, palácios de areia, chega água, acabam rapidinho. Então, desejo também para vocês, hoje, que vocês comecem a construir a vida de vocês sobre essa rocha que é Jesus Cristo. E que sempre quando vocês têm dificuldade durante da sua vida, porque eu sempre falo que o casamento não é fácil. O casamento é uma caminhada longa e às vezes precisa subir na montanha, às vezes precisa descer para a colina. E quando vocês vão ficar juntos, junto com Deus, pode ter certeza que tudo dá certo. Então são esses 2 desejos que eu quero deixar para vocês hoje, lembrando a caridade e lembrando sobre a construção da sua casa, sobre a rocha que é Jesus Cristo. Vocês já pensaram bastante? Vocês querem casar? Querem? Verônica já está chorando, já está... Olha que lá na hora, viu? Até chegou na hora para soltar o foguete que a senhora quer casar. Caros noivos, viestes a esta igreja para que na presença do sacerdote e da comunidade cristã a vossa decisão de contrair matrimônio seja marcada por Cristo com um sinal sagrado. Cristo abençoa com generosidade o vosso amor conjugal. Já vos tendo consagrado pelo batismo, vai enriquecer e fortalecer-vos agora com o sacramento do matrimônio, para que sejais fiéis um ao outro para toda a vida e possais assumir todos os deveres do matrimônio. Danilo e Verônica, viestes aqui para unir-vos em matrimônio. Por isso eu vos pergunto perante a igreja, é de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Sim. Abraçando o matrimônio e prometer amor e fidelidade um ao outro, é por toda a vida que o prometeis? Sim. Sim. Estais dispostos a receber com amor os filhos que Deus vos confiar, educando-os na lei de Cristo e da Igreja? Sim. Sim. Para manifestar o vosso consentimento em selar a Sagrada Aliança do matrimônio,
diante de Deus e de sua igreja aqui reunida, dai um ao outro a mão direita. Agora vocês se viram um para outro, olhando um para outro. Danilo. Eu, Danilo. Te recebo, Verônica. Te recebo, Verônica. Minha esposa. Como minha esposa. E te prometo ser fiel. E te prometo ser fiel. Amar-te e respeitar-te. Amar-te e respeitar-te. Na alegria e na tristeza. Na alegria e na tristeza. Na saúde e na doença. Na saúde e na doença. Todos os dias da nossa vida. Todos os dias da nossa vida. Eu, Verônica. Eu, Verônica. Te recebo, Danilo. Te recebo, Danilo. Por meu esposo. Por meu esposo. E te prometo ser fiel. E te prometo ser fiel. Amar-te e respeitar-te. Amar-te e respeitar-te. Na alegria e na tristeza. Na alegria e na tristeza. Na saúde e na doença. Na saúde e na doença. Todos os dias da nossa vida. Todos os dias da nossa vida. Deus confirme este compromisso que manifestastes perante a igreja e derrame sobre vós a sua bênção. Ninguém separe o que Deus uniu. Neste momento, nós vamos agora receber a porta-aliança, que os rapazes vão entregar as alianças para nós. Deus abençoe estas alianças que eles entregar um ao outro em sinal do amor e fidelidade. Amém. Vocês ficam aqui, tá? Danilo, agora você pegar a aliança da sua esposa. Espera. Agora beija a aliança. Agora olha para no fundo dos olhos da sua esposa e começa a colocar a aliança na mão e repete as palavras. Verônica. Recebe esta aliança. Recebe essa aliança. Em sinal do meu amor. Em sinal do meu amor. Da minha fidelidade. E da minha fidelidade. Em nome do Pai. Em nome do Pai. Do Filho. Do Espírito Santo. Pode colocar a aliança. E beija agora a aliança na mão da sua esposa. Pronto, pega também a aliança. Beija, por favor. Danilo. Danilo. Recebe esta aliança. Recebe esta aliança. Em sinal do meu amor. Em sinal do meu amor. E da minha fidelidade. E da minha fidelidade. Em nome do Pai. Em nome do Pai. Do Filho. Do Filho. Do Espírito Santo. Do Espírito Santo. Beija. Agora, Danilo, a primeira vez, você pode beijar a sua esposa. Uma salva de palmas para o novo casal. Vai, de novo. Nós vamos sentar e nós vamos participar na
segunda parte da liturgia da Eucaristia, nós podemos cantar o canto do ofertório. Eles não. Orei, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por suas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Recebei, ó Deus, esta oferenda pela sagrada instituição do sacramento e protegei neste casal a união que estabelecestes. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever e a nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus eterno, todo-poderoso, por Cristo Senhor nosso. Nas núpcias firmastes uma suave jugo de amor e uma aliança indissolúvel de paz. Abençoais de fecundidade da família, para que os filhos e filhas nela nascidos aumentem o número dos vossos filhos e filhas de adoção. Os que nascem para a alegria de todos, renascem pelo batismo para a comunidade cristã. Por essa razão, bendizemos vossa providência e com os anjos e com todos os santos, proclamamos jubilosos vossa bondade, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, Hosana.
aquele que vem, em nome do Senhor. Bendito aquele que vem, Em nome do Senhor. Hosana nas alturas, Hosana, Hosana nas alturas, Hosana. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramadas sobre as vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda ao Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, deu graças e o partiu e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei De nós um só corpo. e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Washington e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs, que morreram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. E enfim nós os pedimos, tende piedade todos nós, e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos. Por Jesus Cristo, vosso Filho. Dei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Obedientes à palavra do Salvador e formados por seu divino ensinamento, ouçamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade. Assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos livres do pecado e protegidos todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre.
Caros fiéis, roguemos a Deus que derrame suas bênçãos sobre Danilo e Verônica, que se uniram em Cristo pela aliança sagrada do matrimônio, para que se torne um só coração pela caridade e pelo sacramento do corpo e sangue de Cristo. Ó Deus Todo-Poderoso, vós criastes todas as coisas e desde o princípio ordenastes o universo. Criando o ser humano à vossa imagem, quisestes que a mulher fosse para o homem uma companheira inseparável, de modo a já não só serem dois, mas uma só carne, ensinando-nos assim a nunca separar o que criastes na unidade. Volvei o vosso olhar de bondade sobre estes vossos filhos, que unidos pelo vínculo do matrimônio, esperam ser fortalecidos pela vossa bênção. Enviai sobre eles a graça do Espírito Santo, para que, empregados da vossa caridade, permaneçam fiéis na aliança conjugal. O amor e a paz permaneçam no coração da vossa filha Verônica, e ela busque o exemplo das santas mulheres, exaltadas com louvores nas Sagradas Escrituras. Nela confia o seu marido, e saiba honrá-la com a devida estima, reconhecendo-a companheira e coerdeira da vida divina, e amando-a com aquele amor com que Cristo amou sua igreja. Nós vos pedimos, ó Pai, que estes vossos filhos permaneçam firmes na fé e amem os vossos mandamentos, que se conservem fiéis uns aos outros e sejam para todos um exemplo. Animados pela força do Evangelho, sejam entre todos verdadeiras testemunhas de Cristo. Sejam eles fecundos em filhos, pais de comprovada virtude, e possam ver os filhos de seus filhos. Enfim, após uma vida longa e feliz, alcancem o reino do céu e o convívio dos santos, por Cristo nosso Senhor. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Irmãos e irmãs, saudai-vos em Cristo Jesus. A paz de Cristo. Cordeiro de Deus, que tiras o pecado do mundo, tende piedade. Cordeiro de Deus, que tiras o pecado do mundo, tende piedade. Cordeiro de Deus, que tiras o pecado do mundo, dai-nos a paz, dai-nos a paz, dai-nos a vossa paz, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, mas dizer a sua palavra, serei salvo. Venho, Senhor, te receber agora, o corpo e sangue, Senhor, me enche do teu amor.
receber agora teu novo sangue, Senhor, transborda meu coração, Senhor. Venho, Senhor, te receber agora teu santo corpo, Senhor, me enche do teu amor. Venho, Senhor, te receber agora teu santo sangue, Senhor, transborda meu coração, Senhor. E ao receber teu corpo e sangue, Senhor, possa em mim brotar a paz, o amor, a salvação. E no teu altar seremos um em comunhão. És grande, ó meu Salvador. Venho, Senhor, te receber agora o santo corpo, Senhor, me enche do teu amor. Venho, Senhor, te receber agora teu santo sangue, Senhor, transborda meu coração, Senhor. E ao receber teu corpo e sangue, Senhor, possa em mim brotar a paz, o amor, a salvação. E no teu altar seremos um em comunhão. És grande, ó meu Salvador. Sei que os que confiam no Senhor revigoram suas forças se renovam. Posso até cair ou vacilar, mas consigo levantar, pois recebo dele asas e como águia me preparo pra voar. Eu posso ir muito além de onde estou, vou nas asas do Senhor. O teu amor é o que me conduz. Posso voar e subir sem me cansar, e da frente sem me fadigar. Vou com asas como águia, pois confio no Senhor. Oremos. Fortalecei, ó Deus, por este sacrifício, a união conjugal que instituístes na vossa providência, para que se torne um só coração e uma só alma, os que unistes em matrimônio e alimentastes com o mesmo pão e o mesmo cálice. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Já está quase fim.
foi dolorido, não precisava chorar, não. Mas agora pode chorar, agora chegar os problemas da vida. Tem algumas homenagens ainda? Tem alguma homenagem? Não tem. Então, ou entrega das imagens. Então, agora, por favor, entregar as imagens para os pais, porque depois vai ser bênção e depois da bênção vocês precisam ainda assinar os documentos para... Por Deus vocês já são casados, mas ainda falta para os homens. Pode. Olha aqui. Esse presente para mim. Obrigado. Olha que primeira vez no casamento eu recebo presente. Então eu acho que eu vou celebrar mais casamentos. As mães, elas têm aberto o presente, mas eu acho que eu também preciso abrir e mostrar para todos, porque no Brasil é esse costume que a gente precisa acostumar, né? Então, aliás, para ser cheiroso e bonito, né? Então, muito obrigado, tá? Depois da bênção, ainda precisa assinar documentos. Alguns padrinhos também, alguns, não é todos vão ter lugar para assinar, mas alguns vão assinar. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que Deus, vosso Pai, vos conserve no vosso amor, para que a paz de Cristo habite em vós e permaneça sempre na vossa casa. Amém. Que Deus vos dê a bênção dos filhos, o apoio dos amigos e a paz com todos. Amém. Sede no mundo um sinal do amor de Deus. Abre vossa porta aos pobres e infelizes, que um dia vos receberão agradecidos na casa do Pai. Amém. E a todos vós aqui reunidos, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. E deem em paz, e o Senhor vos acompanhe. Podemos cantar o canto. Agora convido os casal novo para cá, em cima, para assinar os documentos.
Soy el fuego que soy el fuego que This is that ice cold Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Styling, wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Say my name, you know who I am. I'm too hot. And my band bought that money. Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause
Bye.